O presidente da Câmara, Arthur Lira, acusou a Polícia Federal de só querer repercussão na mídia em vez de combater crimes de forma mais eficiente. A declaração ocorreu na noite dessa terça-feira em um jantar da Frente Parlamentar do Empreendedorismo. O áudio vazado do discurso de Lira foi divulgado pelo Estadão. Polícia Federal cumpre um papel institucional, hein? Foco. Muitas vezes tenta se desviar do foco que é mais midiático, o combate ao tráfico de armas, ao tráfico de drogas, ao tráfico de seres humanos no Brasil é ineficaz, é ineficiente. Ninguém quer trocar tiro com bandido. O cara quer trocar ação, eu diria, que não tem resistência, que não faça força. O deputado apontou ainda que existem problemas de comunicação entre os sistemas policiais brasileiros. Os sistemas policiais brasileiros, eles precisam se comunicar. Uma polícia civil que não se comunica com a militar, que não se comunica com a federal, que não se comunica com a Força Nacional, que não se comunica com o Exército, tem Força Armada, não existe. Questionado pelo Estadão sobre as críticas feitas à Polícia Federal, Arthur Lira disse apenas que levantou questões sobre o sistema carcerário e a necessidade de integração entre as polícias no Brasil. Silvio Navarro, quero te ouvir aí a respeito dessas declarações do presidente da Câmara, Arthur Lira, em relação à Polícia Federal. Bom, Paula, eu só ouvi verdades. Sobre a falta de interlocução entre as polícias, isso é um problema muito antigo. E sobre a Polícia Federal hoje estar muito mais preocupada com ações midiáticas, especialmente contra o presidente Jair Bolsonaro. Basta ver que ele é indiciado semana sim, semana também, por conta de importunação de baleias, carteirinha de vacinação e por aí vai. Então, é evidente que o Flávio Dino montou uma polícia política. E agora, o ministro Ricardo Lewandowski continua, né? O ministro Ricardo Lewandowski manteve os quadros de direção da PF.